Cultivo em substrato, prática adotada pelos produtores que nós vimos na reportagem anterior, foi tema de curso ministrado pela Emater para produtores e extensionistas no Balneário Pinhal. O balneário Pinhal, localizado no litoral norte do Rio Grande do Sul, esse produtor tem como característica principal a diversidade de culturas. Tem uma parte da... tem uma criação de, de vacas, né? Que a gente tem uma meia dúzia de vacas, a gente tira leite, minha esposa faz queijo, doce de leite, essas coisas, né? E aí eu planto a cana também para fazer a própria ração. Temos também umas caixas de abelha, né? Criamos um porquinho para sempre carnar para a própria alimentação temos criação de peixe temos dois açudes de peixe né aqui nesse local onde havia uma horta foi implantada uma estufa e em breve o cultivo de uma nova produção que será destinada para a merenda escolar do município antes aqui eu trabalhava mais com as hortaliças no chão né fazia os canteiros né e agora com o sistema da estufa a gente está tentando trabalhar mais protegidas dentro de casa né porque Aqui como a gente tem problema muito de umidade, que é muito próximo à lagoa, né? Então geralmente no inverno a gente tem mais dificuldade de, de produzir as coisas. Né? Mas a gente sempre trabalha com variedades, porque a gente não tem assim um, um destino para quantidade, né? Então o que a gente produz aqui a gente vende aqui mesmo, aqui em casa, né? O pessoal vem buscar. Né? Porque agora como a matéria se está dando um apoio, a gente quer direcionar essa, esse produto que a gente vai adquirir para a merenda escolar também, né? Aí a gente vai poder produzir com mais quantidade, né? E antes não, antes a gente trabalhava com mais variedade e menos quantidade, né? Porque o consumo era pouco, né? Aí a gente tinha a parte da... envolvia tudo, né? O leite que a gente fazia os queijos, né? A parte que vendia banana, a gente tem umas plantações de banana também, maracujá... Tudo que a gente produzia aqui, a gente vendia na porta. Vendemos até hoje, né? E que agora nós estamos esperando a nutricionista dar uma, o que, que ela vai necessitar. né? Através dela, ela vai ver o que, que ela vai precisar, né? E aí ela vai passar para o pessoal, que nós temos cinco caras que tem estufa, né? E aí vai dividir uma parte para cada um e a gente vai trabalhar em cima daquela quantidade. Este foi uma ação bastante intensa da comunidade do Balneário do Pinhal, aqui do município, no sentido de se mobilizar via consulta popular. Era ano de 2017, então eles fizeram uma forte mobilização, se habilitaram para o recurso, o recurso chegou, né? E aí no Conselho Municipal Pecuário eles decidiram, né? Prefeitura e matéria e demais parceiros, no sentido de aplicar esse recurso para agricultores em cultivos protegidos ou nas estufas. E isso está acontecendo. O escritório é, da Emater está, fez o um projeto, está em execução, né? e então agora nós estamos num momento de capacitação, de treinamento para bem conduzir este processo. Então, este recurso do FE, via FEAPE da CEAPDR veio privilegiar um município que está bastante ávido e estimulando muito a participação da agricultura, principalmente para a alimentação, eh, para o, o programa de, de alimentação escolar, área, na, na merenda escolar. Então, eh, estamos aqui, junto com agricultores e técnicos, fazendo esta capacitação. A participação da Emater nesse projeto, como é que o produtor recebeu aqui esses recursos? É, na verdade, o, o cultivo protegido, a construção das estufas ela vem a partir da consulta popular né, 2017. a gente fez participou da, da, da votação da consulta popular, fizemos 876 uh, votantes e fomos contemplados a nível regional com 108 mil reais. Esses 108 mil reais em discussão com o nosso parceiro, que é o Departamento de Agricultura e Pesca, se decidiu então junto com o Conselho de Desenvolvimento Rural para direcionar esses recursos para construção de estufas, então para cultivo protegido, com o objetivo de abastecer a, o mercado institucional, a alimentação escolar. Nós estamos agora, vamos dizer, nessa fase de, de, de Capacitando os agricultores para a produção então dessas culturas que serão produzidas dentro das estufas. Inicialmente nós temos conversa com a nutricionista do município, ela vai nos dar o cardápio, né? então a partir dali a gente vai saber as quantidades, em cima disso nós vamos trabalhar então a cultura em cada estufa. Como nós temos cinco produtores é, beneficiados, então a gente vai fazer também. Um cronograma ali do que, que ele vai estar produzindo e quando, né? Porque tem uma logística, alimentação escolar no município, nós temos oito escolas municipais e duas estaduais. Então, vamos supor, a escola ali do magistério vai consumir 12 unidades de pés de alface por semana. Então a gente vai ter que estar preparado para estar abastecendo aquela quantidade. E com certeza nós vamos ter uma... Uma produção bem maior do que a alimentação escolar vai estar consumindo. Mas nós temos um mercado já. Nós somos aqui hoje 12 mil habitantes do município. Nas épocas de veraneio, nós chegamos a 60, 70 mil pessoas no município. Então a gente tem, vamos dizer, mercado para toda essa produção. Produtores e extensionistas da Emater de municípios da região visitaram a propriedade para conhecer a nova instalação. A visitação fez parte de cursos sobre o sistema protegido com produção em substrato. O nosso objetivo aqui era justamente trazer alguns princípios técnicos para os agricultores e colegas, né, que estão aqui hoje, justamente trocando experiência, porque eles estão adotando um sistema novo de produção, teoricamente para eles, né? Para todo um sistema de produção qualquer existem princípios. Então a gente está firmando justamente aqui. Com eles quais são esses princípios ou seja o que é um sistema protegido o que é uma estufa diferenças vantagens e desvantagens de cada sistema qual o sistema de irrigação adequado para cada situação qual seria a, os recipientes né uma vez que vai ser em substrato que se adaptam a melhor diante a nossa experiência como técnico trazendo os outros colegas né, com essa experiência Quais os detalhes que o agricultor tem que conhecer novo, como pH em relação à água que é irrigada, ao que é drenado, a questão de salinidade, são elementos fundamentais. Né? Sem contar a questão de manejo, porque às vezes né, a gente entra na questão de produção em estufa e tem. Situações que a gente vai enfrentar e deve saber. Bom, uma estufa é assim, um sistema protegido é diferente. Qual é a situação que ele vai se, se empenhar? Então, essa, esse foi nosso objetivo, nós chamarmos a atenção para alguns princípios, né, de vários, dos vários fatores envolvidos, para que o agricultor tenha condições para decidir melhor. Né? Diante de uma nova realidade para ele, produtor acostumado a plantar no chão, em canteiros, né? e agora ele passa a produzir então em vasos, recipientes ou mesmo num ambiente mais protegido. Outra questão que está sendo abordada aqui entre os produtores e os participantes aqui do curso é sobre essa possível transição né, para a produção orgânica. Né? Isso, a gente até fez questão de fazer assim: a cada, a cada assunto que é abordado, desde a construção da estufa, o manejo da estufa o substrato, a gente está abordando o sistema convencional e o que, que teria que ser, ser adaptado para a produção orgânica. Né? Então, na questão do substrato, que, que é exigido pela legislação, pela o uso de solo junto, né? então, a gente aborda essa questão. O manejo da irrigação também é um pouco diferente, que no, na questão do orgânico, no cultivo em substrato, não se usa tanto a questão de lavar o substrato, a, a água é mais retida. Então, essas diferenças já estão sendo abordadas tanto para aquele agricultor que já quer começar no um sistema orgânico, quanto aquele agricultor que está no sistema convencional e tem a ideia de uma transição para o sistema orgânico, né? Inclusive a gente abordando os passos para essa transição. A importância dessa troca de experiência, né, entre os produtores com entre técnicos também de outros municípios. Sem dúvida, nós estamos aqui então trazendo um pouco desse trabalho que o Regional Porto Alegre está realizando, né? Eu lá no meu município de Barão do Triunfo, então tentando otimizar a questão da adubação, né? No, na, na produção em cultivo protegido, com o uso de substrato, né? então, cultivo em vasos. Né? Então, muito importante, aí, junto com os técnicos e agricultores, de forma a gente melhorar a sustentabilidade né, desse sistema e trocar essas informações entre nós. Né?